E é um cachorrinho, de papai, é. Fazer isso não, ai, ei, chapinha, aí você me quebra. Aqui no sinal. Não é certo não, mas vou ficar aqui, aproveitar a sombrinha. Chama!
mãe aqui. Só no embalo. E demora muito tempo a caixinha? Essa daí? Ainda demora. E aí, fera? Não sei se ela vai medroso. Eu saio costurando, mas tá lá com consciência, né? Prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Tu que tava assoviando? Não. Eu parei porque eu achei que era tu que tava assoviando, bicho. Eu nem sabia que tu tava aqui atrás de mim. Passou assim, rasgando do meu lado, mano. Foi? Vixe, é doido. Vai. Galerinha. E aí, meninas, tudo bom? Coloca sim, 60 numa bike não é difícil não, aí, sapato, na ladeira. No final de descida ela deu um pico só, não é constantemente. Ela deu um pico mais de 60 km por hora, eu pedalando com tipo a alma. Mas não segura, era o que? Antes da chikungunya, tinha foto. Ainda tá nessa, negócio de chikungunya, já passou a chikungunya, faz tempo.
tomar banho não, chapinha? Dá tempo, eu vou, né? Ah, mas você é outra conversa. Olha aí, mano. Que tá massa, ó. Estamos reformando aqui, ó. Vixe, olha o buraco ali, dele, que tá, ó. Aí, velho. 8 barão, a chapinha comprou, tá tudo caro. Véio.